Seguindo meu caminho, olhando o horizonte, me sinto bem melhor que ontem, pois entendi que nada é definitivo. Se eu me sinto sozinho, eu saio desse instante, andando eu nunca sei pra onde, nunca sei pra onde. E é que eu já na acreditava que eu podia mudar, achando que já não tinha nada pra reverter. Mas o vento que soprou chegou pra me relatar que o que dói mais o que passa serve para aprender. Nada do que foi vai voltar, o ponteiro do relógio serve pra não esquecer que na vida tudo passa, a dor, a paz, a graça. O tempo é professor e nos ensina a viver. Nem quero saber que horas são, se eu me encontrar peço perdão. Vida nunca perde a graça, aguarda a próxima.